Estamos aqui hoje direto do Ponte Alta Vídeos, voltando aí novamente para abordar o nosso canal. Hoje nós temos um vídeo aí de uma dupla aí de Ponte Alta que gravou uma música aí pra gente. A gente tá aí para compartilhar essa música. Mas antes disso tudo aí, quem ainda não se inscreveu no canal, eu peço aí para se inscrever no nosso canal, soltar o dedo no like aí e comentando nossos vídeos. Bom galera, a música é Carlos Alexandre e o Alessandro, amigos nossos aqui que gravou um vídeo aí cantando essa música, e a gente vai divulgar aqui e compartilhar com vocês. O nome da música qual que é o nome da música mesmo? Qual é que é o nome da música? Peraí, deixa eu ver aqui, peraí. A gente... bom. Então pessoal, o nome da música é Sinônimos, de autoria... Porra. Eu não entendi o que ele falou. Então pessoal, o nome da música é Sinônimos, do Zé Ramalho. E antes da gente ir pro vídeo, eu vou deixar divulgar aqui também aqui o nosso Instagram, que tá aqui embaixo aqui, ó. Aparecer aí na tela para vocês, que é Marcos_9 Barbosa. Segue a gente lá também, estamos agora no Insta também. Então vamos pro vídeo aí. Carlos Alexandre e Alessandro, Sinônimos. De amores pode haver espinhos. É como ter mulheres em milhões e ser sozinho. Na solidão de casa, descansar. O sentido da vida e quando perde a razão, não sabe
saber que o sinônimo de amar é sofrer no marrom. Oh, já acabou? Oh, acabou, já acabou, achei. Não, vamos voltar pro nosso lugar. Então, pessoal, esse aí foi mais um vídeo. Eu me empolguei aqui na música. Música sinônimos, muito sinônimos. Vocês, meninos, mandaram muito bem pra gente. Esse foi mais um vídeo. Ponte Alta Vídeos, o melhorzinho que tá tendo. E até a próxima. Salve, salve. Você achou que era eu que ia despedir hoje? Nada disso, tô com uma surpresinha pra vocês aí. Vamos ver quem que vai despedir de nós aí, quem que vai dar tchau pra turma. Vamos ver aqui, chegando aqui. A surpresa agora. Olha só quem vai despedir da turma aí, ó. Ele, o famoso Dondoca, o garanhão da Ponte Alta. E aí, Dondoca, como você está? Bom. Fala pra turma aí, despede da turma. Fala aí, Ponte Alta Vídeos, o melhorzinho tá tendo. Fala aí. Ponte Alta, muito divertido, muito atento. É isso aí, galera. Até a próxima.